Na Madri Máquinas de Costura, você encontra diversas máquinas de costura e de cortar tecidos, além de comercializar na loja, compra ou aceita sua máquina na negociação para aquisição de outra. Só quem está no mercado há 22 anos pode oferecer o melhor. Madri Máquinas, sua costura com mais sofisticação.